Olá, pessoal. Nós estamos aqui na empresa OBF do nosso amigo Wagner. Esta empresa já existe há mais ou menos 7 anos aqui em Santo Antônio do Caiuá. Teve grande incentivo na administração anterior do prefeito Zezinho. E em nossa administração estamos continuando porque nós estamos ampliando. Ampliamos graças ao incentivo que tivemos também a participação da Câmara Municipal para que isto acontecesse. Hoje, esta empresa emprega em torno de 13 funcionários e a pretensão do empresário Wagner é chegar até mais ou menos 20 funcionários no futuro próximo. Graças à Câmara, tivemos esse incentivo para ampliação, incentivando assim a geração de empregos em nosso município. É isso aí, seu Osmar. É, a nossa empresa é pequena, começou já tem uns 7 anos que a gente voltou para cá. Na verdade, a gente começou aqui desde quando nascemos aqui, que tem meu pai, né? Começou, pioneiro. E hoje estamos aí trabalhando, já tem 7 anos, estamos com 13 funcionários. Agradeço o incentivo que o senhor está dando pra gente. Você deu aí um espaço. Hoje a gente tem 750 metros construídos. Estamos com 13 funcionários e a pretensão é de aumentar para 20 pro ano que vem, se Deus quiser. Dando tudo certo. E vamos aí apoiando o senhor para o senhor continuar ajudando a gente. Obrigado. É isso aí, pessoal. Com isso, nós estamos incentivando o emprego no nosso município. Se Deus quiser, a nossa próxima administração com o Ronaldo Navice, estaremos sempre atentos a esse tipo de incentivo para quem queira se instalar em nosso município a fim de gerar empregos.